escola sem partido é uma questão meio desprovida de sentido, porque a imbricação da interpretação política na história é fundamental, é por isso que a história muda, aliás. Se no século XIX a escravidão era legítima no Brasil, o Varnagen escrevia que os quilombos eram um caso de polícia, que ele não ia tratar na história geral do Brasil, para dar um exemplo concreto. Não se falava da questão da Inquisição, nem a extensão que a Inquisição tomou. O fato do Brasil ter sido uma república laica, o que é uma grande vantagem, aliás, inclusive para os crentes de todas as religiões, porque antes o Brasil era um império, um estado onde o catolicismo era a religião oficial, havia grande intransigência e supressão de direitos civis de protestantes e gente de qualquer outra religião. Então, a questão da laicidade, que é central na República Brasileira, é fundamental o debate político, o debate sobre o abolicionismo é um debate essencial, e a própria inserção do Brasil como Estado democrático na política internacional hoje pressupõe uma discussão política das relações que ele tem ou não deve ter com tal e tal país, e o tal, se é uma ditadura, ou as comparações de economia com a China, que eu acho aberrante, que a China é uma ditadura. Ninguém sabe como a China atravessará uma crise no momento crítico. O Brasil está na maior crise e não há desordem da ordem democrática. É uma coisa muito importante que essa discussão seja mantida, seja ensinada e seja valorizada nas escolas.